Fala galera do canal Gamer Android, tudo bom com vocês? Então, como vocês podem ver aqui, eu dei um salto de nível, eu acho que eu tava no 3 e vim parar no 6, justamente para abrir essa aqui, ó, Deathmatch de equipe, ou seja, batalha de equipe. Porque se eu fosse jogar no até o nível 5, ia ser batalha aleatória, tá ligado? Então é isso, eu só queria avisar isso pra vocês, que eu fui até o nível 6 para justamente habilitar essa tela aqui, pra mim poder estar jogando em equipe, beleza? Então vamos começar aqui a partida. Beleza, galera, estamos aqui no jogo, já entrei de cara com carinho, ó. Já matei, morri, não sei. Não sei porquê, mano, mas eu tô dando sorte de nascer na frente dos caras toda hora. Ó, um aqui, ó. Vou jogar uma granadinha. Vamos ver se o ser humano morre. Errou! Eu acho que não morreu, né? Vamos achar o viado de novo. Cadê você, guiado? Ali, aqui, ai, eu vou morrer. Morri. Faleceu. Meu time e tudo bando de camper fica parado igual uns bosta, não faz merda nenhuma, mano. Ó o nego aqui, ó, que me matou. Morreu, trouxa. Trouxa. Empolgante. Aí, ele vai matar. Joga uma granadinha. Oh, guys! Morreu não, filho da mãe? Morreu não? Eita, tem dois. Acabou. Ainda matei! Então, galera, perdemos essa segunda... essa primeira batalha aqui. Eu fechei com 3/3. Foi bom, né? Foi bom. Então vamos aguardar aqui para a próxima batalha, beleza? Estamos aqui na segunda ronda, galera. Vamos procurar os carinhas aqui. Eu vou pegar eles por trás. Que viadão bonito, hein? Ó o nega ali, ó. Trouxa. Bunda mole. Oh, guys! Vou matar nego de granada. Não matou. Ai, que burro da... Caralho. Oh, guys! Tem feio de ferro, menino. Também tô tacando a granada lá em cima. Você é burro, cara. Eita, nego ali. Ó, um nego ali. Não matou, legal. Esse cara é blindado, moleque. Cara aqui, aí, ó, assistência, mano. Não quero assistência, eu quero morte. Eu quero sangue. Ó. Mano, eu descarreguei um pente no cara. O cara não morre, esse filho da puta. Vamos dar uma voltinha aqui. Procurar os indivíduos. Vamos ver aqui. Caramba, cadê esses trouxas, mano? Um aqui. Ah, morre! Diabo! Matei um e morri de novo! Ah! Sabe o que eu vou fazer? Vou dar uma de jogador de handball agora. Aprende, ó. Oh, guys! Ó. Se eu matei, não matei. Mas matei depois. Você é o bichão mesmo, hein, doido? É vala, moleque, é vala. Que é vala, moleque. E nós é expert no bagulho, tá ligado? Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. Nós é expert. Ó, tem mais um mano aqui. Vamos de faquinha? Vamos de faquinha, então. Que lada. Matei na faca, moleque. Vou pegar M4. Agora vamos pro abate, moleque. Não matei, meu Deus. Oh, guys! É meu nego por trás? Exatamente. Safado. Morre! Matei. Teve um pequeno delay, tá ligado? Mas matei. Vamos procurar os outros filhos da mãe aqui. Ah, meu Deus, mano. Assistência, velho. Vai tomar no cu, porra! Filha da mãe, mano. Se descarregado dois pentes no negócio pra não matar o cara. Enfim, galera, com essa pontuação toda aí eu passei de nível. Então tá mais fácil. É, eu fiz 5/2, joguei bem. Com as minhas arminhas, né? Eu fui pegar M4, matei um. Mas tá tudo bem.
E é isso aí, vamos pro próximo, pra próxima ronda. Mano, esse mapa é chato pra caralho, velho. Esse mapa é muito chato, mano. Vou tentar jogar bem, porque esse mapa aqui é muito chato, mano. Na moral. Na moral mesmo. É chato pra dedéu. Olha, já tem um cara do meu time aqui, já mais já tranquilo. O Tobias. Empolgante. Eita, os manos tá tudo lá em cima. Então vamos lá pra cima também, mano. Quero participar da festa, tio. Eita, os... Ah, eu subo, os caras vão lá pra baixo, eu desço, os caras vêm pra cima. Se decide, porra. Se fodeu. Vai nascer nego aqui, ó. Vai dar respawn aqui, moleque. Aí eu tô ferrado, porque essa arma aqui é uma bosta. Aí, ó. Falei? Eu falei? Caramba. Eu disse, mano. Tem nego lá em cima, ó. Seu trouxa, vai morrer aí. Não morreu? Nossa, se eu já tinha rodado um... Olha, tinha rodado já, moleque. Tô botando uma já que eu tinha dado uma piruleta lá naquele porta lá atrás. Bicho piruleta, vira pra cima. Ó, tem um cara lá em cima. Morri! Ah! Filho da mãe, camper, filho da mãe, mano. Se é assim, cara, é assim. Tá bom, então. Vamos fazer uma coisinha apenas. O esquema vai ser pegar aquele cara que me matou na jaca, que matou outro do carinha do meu time agora, lá na base deles, moleque. Ou seja, eu vou dar uma de Rambo agora com uma Uzi. O que não é muito apropriado, porque essa arma aqui é uma bosta. Ai, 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 ai. Engole, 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 engole. Não morreu, mano. Ah, não morreu. Como assim, velho? Não, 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 não. O cara engoliu bala, mano. Encravou as balas na jaca dele. Ele não morreu. Assistência. Ah, legal. Assistência, seus filhos da puta. Ó, tem mais um lá. Vou botar com uma granadinha. Se for pra morrer, vai morrer na base do tiro, seu viado. Vem pra cá. Vem. Vem. Passa aqui. Passa. Passa aqui. Passa. Opa. Matei. Mas acabou a ronda. Matei mais um. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje. Deixem nos comentários aí qualquer opção de jogos que pra mim gravar pra vocês. Deixem nos comentários também sugestões pra eu... o que eu posso estar melhorando. E é isso aí, galera. Falou pra vocês. Fui.